Não, Tobias, não faz isso. Você ainda tá pensando nos sapatos, né, Tobias? Tô. Não pode ir lá e mexer neles, não? Não, né? Faz uma baguncinha. Bora pra bagunça. Não. Não, deixa lá. Deve ser costume do vizinho, né? Sei lá, costume japonês. Esses japoneses são todos doidos. Você ainda tá pensando nisso, né? Você quer ir lá e bagunçar os sapatos, né? É. Tobias? Oi. Você ainda tá pensando nos sapatos? Não, não. Agora eu tô olhando a paisagem. Tá. Me engana. Tobias, mas o que... É o seu. Não é do vizinho, é o seu. É o seu. Calma, peraí. É o meu, mas... Por que, Tobias? Sei lá. É mais forte do que eu. Faz parte da minha natureza. Só um pouquinho? Tá, só um pouquinho. Você não vai jogar lá embaixo, não, né? Não, pode ficar tranquilo. Você tá mostrando pra alguém isso? Não, só tô olhando a paisagem dos restos do tapazinho. Tobias. Desculpe.